E aí galera, tudo beleza? Seguindo para mais um tutorial. Dessa vez eu vou ensinar essa casinha para vocês, que é uma casa bastante compacta e é né, mais feita mais na vertical, ocupa um espaço embaixo bastante pequeno. Como vocês estão vendo, é uma, é uma casinha, é, vou mostrar ela aqui um pouco. É uma casa bem Fácil de, de fazer Tranquilo Então aí já deve ter dado para vocês verem ó, que ela é bastante estreita Não tem Tipo uma área Embaixo dela É bem reduzido Vou botar um shader aqui ó, Vocês veem que é Uma casinha até legalzinha é, dá para vocês fazerem aí tranquilamente. No, quem tem problema também de espaço, quiser fazer num terreno reduzido, tá tranquilo, casinha aí bem bacana. né? Então, chega de enrolação, espero que vocês gostem do tutorial. E vamos embora, vamos fazer esse negócio aí. Então, galera, vamos começar pegando o tijolos. Aí vocês façam um retângulo no chão com a medida de 25 por 17 vai ficar desse jeito o retângulo, vocês deixam ele com a medida de 25 por 17, exatamente. Aí agora vocês vão vir aqui, ó, vocês vão ver que tem um lado que é mais largo, que é o lado de 25. Aí vocês colocam aqui uma marcação aqui na frente, que é para poder saber qual que é o lado onde vai ser a frente da casa. Vamos vir aqui, ó, nesse canto aqui e vamos colocar 13 blocos para cá, um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E aqui puxa mais um para frente, ó. Assim. 13 blocos para cá. Vai ficar desse jeito. Agora, essa base que a gente fez, a gente pode levantar ela mais um para cima. Aí depois que vocês levantaram os dois de altura, vai ficar desse jeito aí, como vocês estão vendo. Aí Agora, eu vou pegar aqui tábua de eucalipto e vou vir aqui fazendo o chão da. Da casa. Aí, todo esse espaço aqui do retângulo, vocês podem preencher com a tábua, fazendo o piso da do, do nossa casa. Então, pessoal, depois que tiver preenchido o chão, vocês vão pegar a escada de tijolos. Então, vindo aqui na frente, ó. Vamos marcar as colunas agora. Então, vocês vão fazer o seguinte, ó. Nessa quina aqui, ó. Vocês façam assim, ó. Coloca isso assim. Essa coluna vai subir é, desse jeito aqui, ó. Vocês tem que colocar... Hum, escada em pé e uma deitada em cima dela isso daqui vocês vão seguindo aí eu coloco uma em pé depois uma deitada Aqui eu coloco uma para apoiar coloco uma assim e viro coloca outra assim ó tá vendo aí isso aqui vocês vão subindo para cima é de acordo com a altura que for ficar aí eu vou pegar aqui e fazer aqui eu vou marcar outra coluna aqui outra aqui é, vou fazer outro aqui na, no fundo Aqui, ó Essa, agora Uma aqui Depois eu mostro de cima pra vocês verem como que Tá o esquema aqui Aí vai ter essa Aí a hora que chegar aqui, ó Que eu vou te mostrar pra vocês como que tá aqui, ó essa é a visão aqui da parte da frente. Aí, a hora que chegar aqui, ó, vocês vão deixar quatro blocos. Um, dois, três, quatro. Coloca aqui, ó. Aí vai virar para cá, vai virar para cá e vai ficar um, dois, três, quatro aqui da ponta. Essa coluna que vai ser igual às outras. Aí, ó. Lembrando que aqui, ó, quatro blocos aqui é um, dois, três, quatro. Vai ficar desse jeito a, a, as colunas, ó, como vocês estão vendo aí. Ó. Então, deixem igualzinho aí, tá? Na imagem. Agora, o que, que nós vai fazer? Nós vai colocar as paredes. Vamos utilizar o bloco de quartos. Vamos começar aqui, ó. colocando aqui, interligando por esse ponto aqui. Aí, aqui é, passa, vira e vem para cá. Ó. Opa! Isso vem aqui, depois eu mostro de cima e vocês vão ver exatamente como que tá a base. Não, não tem como errar isso aqui não. Só tem um detalhe, olha, que vocês vão vir fazendo aqui, ó. A hora que chegar nesse daqui, ó. Que eu vou mostrar pra vocês. Olha lá como que tá. Aí, ó. Pra vocês verem de cima. A hora que chegar nesse aqui da esquerda. Vocês vão pro lado. E vem vindo aqui. Até encontrar aqui, ó. Puxa desse aqui pra cá. Aí vai ficar desse jeito aqui que vocês estão vendo. Deixa eu mostrar de cima aqui melhor. Como que as colunas juntam uma na outra. Olha lá. Aí vocês, então, depois vocês deixem é, a base de vocês desse jeito que tá aqui. Exatamente é, dessa forma. Vamos continuar. Vocês vão subir essa parede aqui, ó. E inclusive as colunas junto, 20, mais 23 para cima. Ou seja, isso aqui vai vir mais 23, já tem um. É só eu colocar mais 23. Eu vou colocar um aqui para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. subir. Aí. Isso aqui é que vocês vão levantar as paredes aqui de quartzo e as colunas seguindo esse modelo aqui ó vocês têm que ir fazendo esse modelo aqui nas colunas ó. seguindo aí vocês vão levantando tanto as colunas aqui ó as outras todas essas colunas são cinco colunas e as paredes de quartzo vocês levantam até chegar nessa altura aqui ó. deixa tudo até chegar nesse limite de altura Aí depois ó, que vocês levantaram todas as paredes e todas as colunas, vai ficar desse jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Aí vocês podem ver aqui ó, que tá tudo ajeitadinho. Então, agora vamos vir aqui ó, para essa parte da frente e vamos fazer aqui a porta de entrada. Bom, vocês vão pegar a tábua de eucalipto, vai vir aqui ó, vai cortar um, dois, três, quatro, cinco, seis, deixa dois. 1 2 3 4 5 6. Aqui vocês podem preencher. E aí, ó, vocês vão fazer o seguinte, vocês pegam escada de eucalipto, quebra aqui, coloca aqui no meio. Quebra aqui também. Aqui vocês quebra aqui e interliga assim. Ó. Aqui vocês podem pegar passar a escada assim, que o meio vocês quebra, passa o painel de vidro tingido de branco. Vocês utilizam a laje de eucalipto. Coloca aqui por cima. Coloca aqui, ó. Aí vocês escolhem uma porta que vocês quiserem. Coloca aqui é, por dentro. Aí vai ficar desse jeito. Agora vamos fazer uma janela aqui do lado. Vocês vão vir aqui, ó. Deixar um de espaço aqui, ó. Da porta. E vai quebrar sete para cima, ó, A partir daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí vocês colocam aqui o... Bloco, deixa dois. E coloca o bloco aqui também do outro lado. Aqui vocês quebram aqui, coloca escada de eucalipto. E aqui embaixo une com a tábua de eucalipto. Beleza. Agora vocês pegam a escada, coloca aqui, por riba desse trem aqui. E coloca a lajezinha desse jeito que sim, o meio aqui não é para quebrar, vamos colocar o painel de vidro tingido de branco por dentro. Aqui na parte de baixo a gente coloca uma escada aqui, uma escada aqui e passa uma laje interligando ali. Ó. Vai ficar desse jeito a janela. Basta agora a gente colocar os alçapão aqui na lateral. Agora vocês vão vir aqui nessa parede do lado aqui, ó. Vamos quebrar aqui, ó. Coloca um bloco aqui, uma escada aqui, quebra aqui, coloca aqui, ó. Esse meio, a gente quebra e preenche com o painel de vidro tingido de preto. Olha lá, fica desse jeito. Agora vamos vir para essa face aqui. Vocês vão vir aqui, ó. Deixa um do chão de baixo aqui e dois do lado aqui. Aí vocês quebram sete para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deixa 3 aqui e quebra 7. Vamos preencher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui a gente liga aquele mesma coisa. Com a escada de eucalipto aqui. E embaixo com liga normal. Né? O meio a gente quebra tudo. Aqui vai dar uma diferencinha na, né? gente... vamos fazer um detalhe que diferente, vamos colocar painel de vidro tingido de preto pelo meio e do lado painel de vidro tingido de branco. Que a gente passa aqui é, a escada. Aí vocês vão colocar a laje de eucalipto aqui, aqui aqui fazendo o triângulo e embaixo. A gente vai colocar a escada aqui, a escada aqui. Interliga com a laje de eucalipto e podemos colocar também o alçapão de madeira. Vai ficar assim, beleza. Vamos vir aqui nesse lado aqui, ó. Nessa janela aqui que a gente fez do lado da porta, vocês vêm aqui com um bloco de quartos, coloca aqui, ó, deixando um bloco e meio dessa ponta aqui da janela, coloca aqui, ó. O bloco de quartz aí vocês vêm com ele até esse ponto aqui ó e que vocês vem preenchendo aqui aqui até aqui ó até esse ponto aqui aí vocês podem fechar fazendo um, um chão aqui desse jeito assim aí ó vamos vir aí depois que tiver aqui ó pronto vocês vão pegar a laje de pedra de tijolos de pedra, na verdade, as ah, de tijolos. E em cima dessa janela aqui, ó, vocês vão passar ela aqui meio bloco acima dessa janela aqui e aqui, ó, outra fileira meio bloco também. Ó. Meio bloco para cima, meio bloco daqui, ó. E vocês vão fazer assim, ó. Aqui, ó, onde que ela tá batendo na escada, vocês quebram aqui e substituem por tijolo normal para poder ficar com um acabamento bom aqui. Aqui vocês fazem a mesma coisa. Colocando o bloco aqui, ó. Fazendo o acabamento, ó. Assim. Aí vocês vão continuar com esse esquema aqui, ó. para cá. Ó, seguindo o alinhamento. Ó. Vem vindo para cá. Vira aqui. Até bater aqui, ó. Na hora que bater aqui, vocês façam a mesma coisa aqui com esse bloco de baixo. A gente fez igual de lá. Aí, vamos pegar o outro aqui, ó. Mesmo alinhamento. E vamos puxar o de baixo. Tá vendo? Aqui. E vem vindo, normal. Contorna até ele bater aqui. Beleza, fica desse jeito assim, ó. Aqui, ó, onde que tá essa janela? Vamos fazer outra janela igual aqui em cima. Ela vai ficar meio bloco aqui acima, ó. Era 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, deixa 3, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Une aqui. Une aqui e aqui, ó. Aí onde que tá essa marcação aqui? Vocês repetem essa janela de baixo e façam ela aqui em cima igual. Vai ficar assim, ó. A janela de cima, e é exatamente igual a de baixo. Observem a posição. Aí, agora aqui, ó em cima dessa dessa plataforma aqui para cima dela vocês vão simplesmente fazer igual a gente fez aqui embaixo vocês vão repetir o que tá aqui que é essa porta de entrada e essa janela vocês façam ela aqui exatamente igual aqui para cima aqui dessa desse piso aí ó, a parte de cima aqui vai ficar assim a mesma coisa vocês estão vendo igual aí aqui ó, vocês vão seguir essa linha aqui, essas duas riscas aqui de laje de tijolo, aí vocês vão quebrar aqui do mesmo jeito que a gente fez, aonde que ela vai bater e substituir por pelo bloco, para poder dar o acabamento nesse ponto aqui. Aí a gente pode seguindo isso daqui normal. E aqui nessa outra coluna a mesma coisa a coluna tem que ter o ponto aqui de interseção. E só finalizar aqui, chegar aqui na no final já vai ter contornado a, a construção inteira. Aí, voltar aqui para parte da frente da entrada. Vamos começar fazendo a janela da lateral da casa, olhando ela aqui de frente. Vocês vão vir aqui pro lado direito, que vai ter essa lateral aqui. Aí vou marcar aqui pra vocês: vocês vão fazer janelas iguais a essas aqui, ó, de 3 três, de, de três por 5. Né? Aí eu vou marcar aqui os pontos: vai ter uma janela aqui, ó, distando um da coluna. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quebra aqui, ó. Aí vai ter essa uma janela aqui e vai ter outra aqui embaixo também, ó. Distando um, um aqui, um aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí vocês deixam aqui, ó. Três. Um, dois, três, quatro, seis, sete. E junto aqui. Aí vai ter outra janela aqui nesse ponto, ó, No mesmo alinhamento dessa. Aqui, dessa quina aqui, a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. aqui. aí cês, isso aqui são todas janelas é tudo igual vocês vão ir colocando aqui janelas iguais é aquela lá de três aí eu só vou marcar os pontos aqui. são quatro janelas aqui nessa perde já tá tudo marcado aí nesses quatro espaços que tá marcado aí vocês façam as janelas aí exatamente igual aquelas ali do lado aqui as janelas vão ficar desse jeito aqui que vocês estão vendo são quatro janelas. Aí vamos continuar aqui, ó. Vamos girar para essa parede aqui do fundo e vamos fazer as janelas aqui também. Vamos deixar aqui, ó, da coluna três blocos e quebrar sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui deixa três e quebra sete também. aí essa janela aqui. Ela vai ficar distando 3 aqui da coluna e embaixo que é a mesma coisa. Deixa 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui ó. Aí vão ter aqui as duas janelas. E vamos fazer igual aqui na mesma coisa, só que deixando 3 para a coluna da direita. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Coloca a distância de 3 da mesma maneira que tá as outras. E. Seguindo aqui em cima, exatamente igual aí, beleza, aqui vai dar quatro janelas, tá marcada a exposição. Aí onde que tá essas quatro marcações, vocês façam as quatro janelas. Aqui, ó, essas quatro janelas, de depois de pronto, vai ficar desse jeito que vocês estão vendo. Aí agora, para o último lado, faltando, que é esse que tá mais estreito aqui. Vou, vamos fazer aqui deixando dois. Né? 4, 5 6 7 Deixa 3 1 2 3 4 5 6 7 Aí vai ter uma janela aqui em cima nesse ponto e outra janela aqui embaixo 1 2 3 4 5 6 7 Aí beleza, ó, vai estar tá marcado aqui. Aí nesses dois pontos que tá marcado, vocês façam duas janelas restantes aí desse lado. Aí ó, as janelas desse último lado estreito vai ficar desse jeito. Agora vamos vir aqui ó, em cima. Essa parte aqui que é a parte da frente. Vocês vão vir, mesma coisa que fez antes, ó, um bloco e meio acima dessa janela. Tem que ficar aqui um bloco e meio de distância. Vocês vão colocar igual a gente fez em, é, naquela parte de baixo, até aqui ó. E aqui vai pegar até aqui. E aí você pode fechar essa, esse ponto aqui. beleza, vai ficar assim desse jeito. Aí vocês pegam a escada de tijolos. Aí vocês vão passar assim, ó. vamos come Eu vou começar aqui nesse lado aqui, mais estreito, em passando na hora que chegar na coluna, vocês alarga ela assim e contorna a coluna. E aqui, ó, nesse coisa que a gente fez aqui, vocês co contorna com a escada dele assim, ó. E contorna a, a coluna também bate aqui e vira aqui ó Vou mostrar pra vocês como que tá aí quando desce né, esses problema aqui ó vocês pode corrigir isso daqui substituindo aqui por o último aqui por bloco para poder ficar certinho isso daqui aqui também tá um vão aqui você pode botar um bloco aqui e vocês é, vão ajeitando deixando ele certinho ó. aqui também tá com uns probleminha aqui ó. Beleza, aí vocês vão contornando ele aqui em volta da construção inteira, desse jeito que a gente está fazendo. Vem passando aqui. Aí depois vocês arrumam ali para ficar certinho. E aí é só contornar aqui, ó, girar aqui, girar aqui até emendar lá com a outra ponta. Agora vamos vir aqui na parte de baixo vamos fazer os pilares de sustentação da varanda. a gente vai colocar dois pilares de quartzo aqui. vamos deixar cinco de espaço. Ó. um, dois, três, quatro, cinco. coloca dois aqui, ó. vai ficar cinco entre os dois. Ó. um, dois, três, quatro, cinco. e aqui um, dois, três, quatro, cinco também. esse vai ficar grudado ali na parede. beleza? aí a gente pode pegar a parede de pedregulho e suspendendo ela até chegar nesse ponto aqui. ó não que chegar aqui, vocês pode colocar um tijolo aqui. E uma escada assim, para um lado e para o outro de acabamento. E vamos fazer igual aqui, seguindo a mesma coisa. Chegando aqui, exatamente igual. Só que aqui vai ser uma escada para lá, uma para cá. E aqui a última, a mesma coisa. É incrível, é tudo a mesma coisa, cara. Tudo a mesma coisa. Aqui para cima também é quase a mesma coisa, né? já não é a mesma coisa. Né? Vocês vão colocar é, a laje de tijolo aqui primeiro em cima. Ó, e desses pontos aqui de reta com a, com a coluna. Aí colocando a laje, a gente coloca o pilar por cima. Aqui, aqui, aqui nos três pontos. Né? Aí vamos subir também com parede de é, aqui. A hora que chegar aqui ó, nesse ponto, vocês colocam o tijolo aqui. E quebra esse põe tijolo assim, ó. deixa desse jeito. O de cá também, vamos continuar a fazendo a mesma coisa. É, aqui, vocês vão colocar uma escada virada, igual tá, tá lá do outro lado. E, do tom, igual tá embaixo e aqui vai ficar faltando o último aqui e só fazer igual aqui coloca aqui coloca aqui beleza é para fazer o parapeito aqui vamos colocar o a aqui ó meio para cima e aqui ó, a gente coloca um no meio isso daqui a gente pode fazer um esquema aqui para Ficar bem acabado ali. Aqui só ir colocando, alternando de um em um. Beleza, ó, tá feito aqui. Esse esquema da parte de cima. Aqui, isso aqui a gente pode botar passando aqui, ó. Um pra cima pra ficar bonitinho. É, esse aqui pode tirar, ó. Esse aqui pode tirar porque o telhado vai engolir ele. Então fica só esses dois ali. Beleza, vamos ir pra parte de baixo aqui agora. Vocês vão quebrar aqui, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Coloca a escada. E aqui na. A gente faz o seguinte, ó. Não, só que eu coloco o bloco aqui, ó. Faz esse esquema aqui. Vamos fazer. Ah, deixa aqui sem. sem porque, tipo, uma escada já, já é suficiente. A gente, vamos puxar assim, ó. Substituir aqui. Fazer igual aqui, ó coloca aqui também aí vai ficar vai ficar assim ó, essa perda varando vamos dar um, vamos dar um acabamento aqui ó, nesse ponto aqui girando aqui com a escada vai bater aqui aqui vocês podem substituir também vou sempre fazendo essa substituição vou poder a, ajustar a quina aqui vai dar um acabamento bom que vai ficar assim vai ficar estranho ali tudo errado aqui bate aqui a mesma coisa Aí essa parte da frente está praticamente pronta, agora o que a gente tem que fazer é seguir para a parte... Não, na verdade não, vamos... Tem que fazer uma coisa aqui, ó... Nessas partes de baixo aqui, ó, a gente vai dar um detalhamento colocando uma laje aqui, pulando de um em um. Né? Aqui assim, ó... Já tá feito aqui desse lado. Então vamos colocando aqui, ó... Aí beleza. Vocês deixam todo em volta aqui com esses é, pontinhos de laje aí... Hum. Por baixo, Se quiser, vocês podem colocar aqui, ó, Seguindo, dá para fazer muito detalhamento aí, mas eu não vou exagerar muito. Não. Agora acabou a parte inferior e vamos para a parte do telhado. Vamos fazer dois triângulos de telhado. Vamos começar nesse lado aqui, ó. Esse lado estreito aqui, aí nessa ponta aqui, ó. Vocês botam a escada assim, ó, aqui, ó, nessa quina aqui que a gente girou, e aqui de cá também, é a mesma coisa ó. nessa ponta aqui que foi girado com a escada, a gente põe a ponta aqui, ó Olha lá, desse jeito que tá aí. Aí seguindo, eh, seguindo isso daqui, vocês podem subir no, o triângulo normal, assim até encontrar as duas pontas lá em cima. Né? Eu vou fazendo aqui, isso daqui eu já tô fazendo ele engrossado já, né? eu tô aproveitando de apoio e engrossando. Aqui, ó. Aí agora eu só eu faço aqui do outro lado para poder encontrar as duas pontas aqui já está chegando, é, ele não vai fechar perfeitamente, ele vai ficar faltando um... aqui ó Quer ver? ele vai ficar assim ó. aí o que, que vocês fazem? Vocês pegam botar a laje assim mas você pode botar uma aqui para poder ficar certinho Aí esse triângulo que vocês fizeram, que a gente acabou de fazer aqui, desse mesmo jeito que está aqui, vocês vão fazer ele também nesse lado aqui, ó, porque são igual, é igual os dois lados. Coloca um aqui, outro aqui, ó, nessa ponta e vai subindo do mesmo jeito até encontrar aqui. Ó. Aí depois que chegar lá em cima, vocês façam o mesmo esquema com a laje lá para dar para fechar o triângulo certinho. E vocês deixam esse lado aqui, o triângulo, exatamente igual a gente fez ali do outro lado. Aqui, ó, vai ficar desse jeito, ó. Os dois triângulos e já estão feitos aqui. Depois que estiver feito, vamos unir um triângulo no outro. Então, é só a gente pegar aqui, ó. Esse daqui vem aqui. E esse aqui, ó. E une com esse daqui. Ó lá. E aí vocês vão subindo, subindo, unindo... Os dois triângulos, esse negócio de colocar escada para fazer telhado é um saco, é um negócio muito chato. Aí, aqui, essa daqui vai girar aqui assim nesse L. E aqui também eu vou fazer o L maior, o L por fora. Vocês vêm colocando aqui, ó. puxar lá do outro lado e vamos seguir aqui puxando aqui para emendar lá com o outro lado aí beleza que o protótipo já tá pronto aqui aí vocês fecham o telhado ó, só vocês seguirem esse daqui virando aqui e esse aqui por dentro Fazendo o telhado, a única coisa que a gente vai fazer diferente é que o último aqui vamos colocar de laje. Essa última ponta fazer diferente para dar um detalhamento, colocar ela de, de tijolo, laje de tijolo aí assim. Aí o resto do telhado aqui só vocês levantarem o L normal com a escada de eucalipto. Só terminar aqui ó, com o telhado feito, ele vai ficar assim: ó, o L do telhado certinho. Aí, o que, que a gente tem que fazer? Tem que pegar, vamos preencher esse buraco, esse triângulo que ficou aqui, ó. E vamos puxar ele por cima aqui, da onde que tá aqui, ó, a parede de quartos. Aí vocês vêm, e levantando aqui, e fecha esse triângulo aqui. Aí com o triângulo aqui, ó, preenchido, ó, a parede, vocês vêm aqui, ó, coloca uma escada em pé aqui, e deixa, aí outra aqui, ó, três blocos, assim, ó, centralizado aqui coloca outro assim outro assim em pé aí em cima vocês colocam a escada assim e vai colocando aqui a hora que chegar nesse último aqui vocês coloca assim ó. aqui a gente coloca uma laje aqui na parte de baixo e coloca aqui a escada aqui é, na verdade aqui, é passa uma laje aqui e coloca outra laje aqui, vai ficar esse detalhezinho. Aí o que a gente fez aqui, tanto o fechamento da parede na parte de cima aqui do triângulo e esse esquema aqui, vocês façam também aqui do outro lado. Deixa esse lado aqui igualzinho aquele outro triângulo ali que a gente acabou de fazer. Bom, então pessoal, depois do triângulo ali ó, que em cima feito igual o outro, é, tá pronta a nossa casinha, espero que vocês tenham gostado do tutorial. Então, valeu, é nós e fui!